Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo com vocês. Eu vou estar ensinando vocês a fazer uma slime com essa cola aqui. Eu nunca testei, então vamos ver se ela é bom. Ó, é de 400 gramas e é Kazon. Nunca usei do ursinho assim, ó. Se vocês já usou, me digam se ela é boa pra fazer slime, se não é. Então vamos ver se ela é boa. Ó, usando um recipiente. Então vamos abrir a cola. Primeira vez que eu estou utilizando essa cola do ursinho, né? Então, vamos abrir ela aqui. Ó, sempre lembrando que vê essa etiqueta aqui, ó. Na cola pequena. Nas colas grandes, algumas vêm e algumas não vêm. Mas nas pequenas sempre vem. Vem pra confirmar que ela não foi aberta. Então, vamos despejar tudo aqui, ó. Então, colocou tudo aqui. Pronto. Colocamos a cola do ursinho já toda no recipiente. O frasco ficou vazio. Ficou vazia. Será que ela fica em pé? Então, ó, vai ficar aqui parado. E vamos ver a consistência dela, ó. Ela é mais grossa do que a outra que eu usei, que era essa daqui. Eu não sei se vai dar certo, mas vamos ver, né? Foi um acidente. Então, vamos mexer. Essa, não sei se eu coloco corante. Acho que eu vou colocar esse corante, se tiver ainda, rosa. Pronto, coloquei esse corante aqui. Na verdade, não é um corante, é uma sombra. Só que, como não uso, eu vou usar como um corante. E ela é rosa. Então, ela dá cor muito bonita na slime, ó. Ficou um rosinha bem bebê. E ela também tem glitter. Não sei se dá pra vocês verem. Ó como ficou a cor. Ó. Então, nós vamos colocar... Vamos colocar... Ai, tô com medo de colocar esse glitter aqui. Ele é muito lindo. Acho que eu vou comprar mais dele. Então, eu vou colocar ele. Coloquei todo o glitter. E vamos mexer. Dá até dó de usar esse glitter, porque ele é lindo demais. Acho que deveria ter comprado mais dele. Nós vamos também estar colocando essas bichas-sanguinha rosa também. E então vamos colocar bastante. Eu vou encher uma coisinha dessa. Eita, tá até transmudando, ó. Pronto. Tomara que ela não fica tão pesada, né? Porque colocando bichanga ela fica mais pesadinha, a slime. Ah, mas quem se importa, né? Tem bichanga, muito bonita as bichas-sanguinhas. Então, bora ativar ela? Quando ela estiver ativada, eu trago pra mostrar pra vocês. Então, pessoal, voltamos com a nossa slime ativada. Ela ficou linda, ó. Essas biçangas parece de longe até isopor, mini isoporzinhos. E eu tô tentando fazer mais slime com isopor, só que eu não encontro aqui. Então, vai com biçanga mesmo. Ó, ficou linda, ficou rosa. As biçangas são rosa. Tem glitter branco. Então, ficou perfeita a slime. Ó. E, claro, vamos fazer os testes das slimes. Então, aqui, concorrendo, a gente tem essa slime. A gente tem essa slime rosa. E também temos essa slime que eu ensinei vocês a fazer no outro vídeo, que ela ficou laranja. Mas ficou bem legal, ó. Faz bastante clique. Ela tá bem fluffy mesmo. Também tem biçangas rosa, ó. Ó. Então ficou muito boa também.
Agora eu não sei qual que eu prefiro. Essa daqui tá gostosa porque ela é muito bacia. E essa daqui também tá muito... tá legal. Mas ela tá bonita por causa da cor. Então eu não sei qual eu escolho, pessoal. Lembrando que essa daqui eu fiz com a cola Kai. E essa daqui eu fiz com a cola do ursinho. Então vamos ver os testes. Começando, vamos começar pela rosa. Então, o teste da rosa. Primeiro, quem estica mais. Ó, ela estica um pouco. Escreve logo por causa das bichas de sangue que pesa. Ó, a cor linda também, né? Vamos ver se ela faz... E caiu a biçanga. Vamos ver se ela faz clique. Ó. Desliga em tudo que você estiver usando, assistindo, pra ouvir o clique. Ó, vou colocar mais pra cá, né? Ó, vamos começar. Esse foi o clique. Vamos ver a cachoeira, que é assim. É boa também, ó. Porta-retrato. E essa foi as características dessa. Então vamos ver essa daqui. Eu acho que eu gostei mais dessa. Mesmo que a cor não é muito bonita. Então vamos começar. A prova da quem estica mais. Essa, com certeza, já ganhou. Gente, ela esticou todo que até agarrou o saquinho. O porta-retrato, então vamos esticar ela aqui, né? Essa não foi direito, então vamos fazer de novo.